Boa noite, Pai do Senhor. Pode. Bom, irmão, vamos dar continuidade, né, à nossa adoração ao Senhor. E como a gente sempre fala, né, a adoração ela não para. Nossa adoração é desde o momento que nós acordamos até o momento que nós vamos nos deitar. Nós temos irmãos chegando, vamos ficar bem à vontade. Nós vamos louvar o Senhor. E vamos ler um texto da Palavra de Deus, que vai estar projetado aqui no Salmo 117. Hoje é uma noite muito feliz, é uma noite de muita alegria para a nossa igreja. Nossa igreja está completando 10 anos, né? Glórias a Deus, porque essa porta foi aberta e muitas vidas conheceram a Jesus através desse trabalho. Glórias a Deus, porque Ele é fiel, Ele tem sustentado a igreja. Amém? Nós todos somos frutos de alguém que teve coragem para levar a palavra de Deus. E a nossa igreja está aqui para isso, para transformar vidas, porque ela é o projeto do Senhor. Então vamos ler esse texto. Eu gostaria que os irmãos me acompanhassem, porque é um texto de louvor. E o único que é digno de toda honra, todo louvor, é o nosso Senhor. Amém? Vamos lá? Louvem ao Senhor todas as nações, exaltem-lhe de todos os povos, porque imenso é o seu amor e leal por nós, e a fidelidade do Senhor dura para sempre. Aleluia. Bom, para ensaio eu acho que ficou mais ou menos. Vamos ler direitinho, vamos louvar realmente ao Senhor, amém? Vamos lá? Louvem ao Senhor todas as nações, exaltem-lhe todos os povos, porque imenso é o seu amor e leal por nós, e a fidelidade do Senhor dura para sempre. Aleluia! Vamos orar. Pai, em nome de Jesus, nós te adoramos, nós te glorificamos, porque só o Senhor é digno de toda honra e todo louvor. Nós te adoramos, Senhor Deus, especialmente nesse dia, pelo aniversário da igreja, Pai, completando 10 anos para honra e glória do Seu nome, para o Seu serviço, Senhor, para manter essas portas abertas, Senhor Deus, e sair, Senhor Deus, para evangelizar, para que vidas, Senhor Deus, sejam salvas. Encontrem ao Senhor, Pai. Entendam, Pai, a vida de Jesus aqui, Senhor Deus, e o projeto de amor que o Senhor fez, Senhor Deus, o Senhor tem por nós. Nós te louvamos, te agradecemos, te entregamos esse momento tão especial de estar aqui reunido com os irmãos. Que tudo seja feito aqui para honra e glória do Seu nome, Pai. Em nome de Jesus. Amém. Vamos nos colocar em pé e cantar ao Senhor? Nós vamos falar ao Senhor que Ele é a única razão da nossa adoração. Eu convido você a usar suas mãos. Quem tiver mãos, use as mãos para fazer palmas, amém?
Amém? Eu gostaria de estar chamando o irmão Isaías aqui. Ele vai estar fazendo uma oração para a gente, né? Para o Senhor. E vai estar falando algo para os irmãos. Boa noite, igreja. Esta é a igreja que louva, que adora o Senhor. Esta é a igreja que é viva e trabalha para a honra e glória dele. Amém? Amém. Nós somos a igreja do Senhor Jesus Cristo, arraigados na videira que é Jesus. Por isso nós somos a igreja do Senhor, a igreja do Senhor, a Igreja Batista aqui no Bonfim. E nós queremos dar as boas-vindas aos nossos visitantes nesta noite. Queremos ser muito, estamos muito felizes com a tua presença aqui. Obrigado, pastor Wesley, pela tua presença. Obrigado, família aqui do pastor Eduardo, Helena, suas filhas. Obrigado, Elias, pela sua presença. Obrigado, demais irmãos, pela sua presença. Depois o pastor vai ser apresentado aí pelo presidente da igreja. Agora não vou nem falar o nome, tá? Pastor Messias. Pastor Messias Lopes, muito obrigado pela sua presença. Deus abençoe. Este é o momento que nós vamos estar orando e intercedendo pela igreja. Nós sabemos que nós temos alguns irmãos que estão enfermos em nossa igreja. Nosso irmão Fabiano está internado lá em São Paulo. Ele está passando por uma dificuldade muito grande. Nós precisamos continuar orando pelo Fabiano. Deus já fez um milagre, tirou ele da UTI. Amém? Ele está no quarto. E agora ele precisa que nós oremos. Mas nós também precisamos fazer algo. Nós precisamos de doar sangue para o Fabiano. E a semana que vem nós vamos montar uma van aqui, para nós sairmos daqui com uma van, para levarmos pessoas para ir lá doar sangue para o Fabiano. Já tomou mais de 40 bolsas, né, e tal. E hoje, só na academia onde ele treina, foi 15 pessoas. E nós precisamos, como igreja de Jesus, fazer também essa tarefa. Estarmos servindo ao Senhor através disso. Se você pode, se você quer ajudar, por favor, nos procure depois do culto. Procure a mim, procure o irmão Vidal, para que a gente possa pegar o seu nome. E no próximo sábado, nós estamos saindo com uma banda aqui para ir até o AC Camargo, em São Paulo, e fazer essa doação. É importante para a vida do Fabiano, porque o Fabiano pertence à igreja, ao corpo de Cristo. Nós vamos orar agora por isso. Eu gostaria que você fique à vontade. Se você quiser se ajoelhar, se ajoelhe. Se você quer ficar sentado, se sente. Se você ficar em pé, se fique. Mas nós vamos estar intercedendo pelo Fabiano e pelos enfermos da igreja. Esse é um momento muito especial que nós estamos buscando ao Senhor, para que o Senhor pratique, faça um milagre na vida de alguém que é teu servo. Vamos orar ao Senhor. Deus querido, amado Pai, nós te louvamos e nós te exaltamos, ó Senhor, porque só o Senhor é Deus. Nesta hora, Pai, nós queremos colocar diante do Senhor e te suplicar perdão pelos nossos pecados, para que a nossa oração possa chegar até o teu trono, Senhor Deus, e o Senhor possa ouvir a nossa voz, porque a tua igreja está nesta noite aqui reunida, ó Pai, para clamar em nome do teu Filho Jesus Cristo pela vida do Fabiano, Senhor. Ó Pai, nós sabemos o quanto ele é importante para nós, o quanto ele é importante para a vida da tua igreja, Senhor Deus. Nós te louvamos porque o Senhor já o tirou da UTI, Pai. Nós te louvamos porque ele já está no quarto, Senhor Deus. Mas ele ainda precisa de cuidados. E o Senhor é o médico dos médicos, ó Pai. O Senhor é quem faz, o Senhor é quem opera os milagres. E por isso a tua igreja está reunida aqui hoje, Senhor Deus, junto com os nossos visitantes, te clamando, Senhor, em nome de Jesus. Por favor, Senhor, opera o milagre na vida do Fabiano, Pai. Nós te clamamos, Senhor, porque somos igreja tua, porque precisamos do Senhor nas nossas vidas. Nós te clamamos porque não há outro Deus senão o Senhor. E nós colocamos nossas vidas no teu altar, para que o Senhor tenha misericórdia de nós e faça em nós a tua vontade, porque nós queremos viver a tua vontade dia a dia, Senhor. Louvado, exaltado e agradecido seja o teu nome, Pai. Oramos também por aqueles outros, ó Pai, que estão enfermos aqui na igreja ou de outras igrejas. Irmãos, ó Pai, nossos que precisam do Senhor, do teu milagre, Senhor Deus. Ó Pai, faz um milagre nessa noite aqui. E o milagre maior que nós te clamamos, Pai, que o Senhor salve vidas nessa noite para o louvor da tua glória. Porque nós estamos reunidos aqui para o louvor da tua glória. Tem misericórdia da tua igreja, Senhor. Abençoa todas as igrejas que estão aqui representadas. Que o Senhor, ó Pai, possa estar dando a cada um segundo a tua vontade, Senhor Deus. Segundo o teu querer, as tuas bênçãos, ó Pai. Muito obrigado.
tão especial para a tua igreja. Obrigado porque nós sabemos que o Senhor vai providenciar a cura. Obrigado porque nós sabemos que o Senhor vai providenciar o milagre. Obrigado porque nós temos fé que o Senhor é o nosso Deus, o Deus Todo-Poderoso. Louvado, exaltado, engrandecido seja o Senhor para todos sempre, Pai. Nós oramos no nome do Teu Filho, nome que é sobre todo nome, o nome de Jesus. Nós oramos no nome do Teu Filho Jesus Cristo. Amém. Amém. Como igreja, independente de nós sermos aqui do Bonfim, de nós sermos a Nova Jerusalém, de nós sermos outra igreja, nós somos a igreja do Senhor Jesus Cristo. Amém? Nós vamos declarar na vida do nosso irmão que nós desejamos que a paz do Senhor esteja com ele. Então eu desafio você a sair do seu lugar e dar um cumprimento ao seu irmão. Amém?
Servos de Deus, a buzina tocai, breve Jesus voltará. Meu nome é Oséias Monteiro e eu canto segundo tenor. Eu sou Alexandre Monteiro e eu faço barítono. Meu nome é Roberto Salles e eu canto barítono. Me chamo Anderson Lopes e canto primeiro tenor. Meu nome é Luiz Farias e eu canto baixo. Eu falo, ninguém dá uma risadinha. Basta o Luiz falar o nome dele. Irmãos, quem nunca ouviu o quarteto Vida Nova cantar? Irmãos, nós acabamos de cantar agora aqui. Ok, muito bem. Vocês estão pensando que nós não sabemos contar. Quarteto de cinco, que negócio é esse? É que nós temos mais de um quarteto e começo de ano assim fica a coisa meio parada. Então as pessoas começam a sair, muitas vezes tem dois quartetos, oito pessoas cantando. Mas na verdade é um quarteto de quatro, viu? É quatro pessoas, né? Quatro pessoas, combinado então. Eu quero. Assim, Alicina, onde está Alicina? Meu Deus, nunca tive uma cunhada tão feia como essa. Eu falo assim porque ela é bonitona, né, irmão? O Joel orou bastante para casar com você, viu, Alicina? Você não deve ter orado nada, mas ele orou bastante. Obrigado por ter vindo. Ali também, dá um tchauzinho para minha esposa ali. E a senhora não quer dar um tchau porque está com os orações cansados. É essa de azul aqui que está no meio. Ah, eu vou deixar para o Alexandre. Vocês estão vendo por que o Alexandre está tão sorridente, Roberto, hoje? Eu vou deixar ele apresentar então, né? Então, vou apresentar o motivo do meu sorriso. Minha namorada está aqui hoje comigo. E o nome dela é Marcela. Dá um tchauzinho, Marcela. Aí, por isso que eu estou vindo, que nem um bobo hoje. Muito bem, o Alexandre é meu filho. Eu digo isso e ninguém acredita, irmãos. Pensa que somos irmãos. Pelo silêncio, ninguém acreditou mesmo. Anderson Lopes, esse rapaz bonito aqui, meu sobrinho. Ele já faz academia há uns 10 anos. E a gente pede para ele parar, porque senão vai ficar muito forte. Esses dias, irmãos, ele estava doente e nós ficamos muito preocupados com medo dele emagrecer. Foi uma preocupação geral.
É meu sobrinho que anda comigo já há quase 4 anos, uma bênção de Deus. Obrigado, viu, Anjo, por você. Roberto Salles já canta comigo, é nosso barítono também. Canta comigo já desde 1925, mais ou menos. Por aí. Luiz? Sou um primo distante. Luiz é um primo distante que nós temos, irmão. É uma bênção, canta todas as vozes, a primeira, a segunda, a terceira e a quarta voz. E obrigado por ter vindo, viu, Luiz? Eu falei que o povo aqui era bonito, ele resolveu vir hoje, meu irmão. Então tá bom, eu vou deixar eles cantarem aqui. Nós vamos cantar 4 hinos, tá bom? Vamos no meio já com... Ah, tá. O sonoplasta da igreja, onde que ele está? Se você puder só diminuir os microfones, não sei se eles estão ligados. Isso, só para ele não dar... Está dando uma corrente ao contrário. Depois eu abaixo os meus, você pode aumentar os seus. Obrigado, viu, amado? Nós vamos cantar um hino. Quantos estão alegres aqui, irmãos? Ah, que povo alegre. Olha, parabéns. Nós vamos cantar um hino que diz assim: aqui chegamos pela fé. Quantos anos a igreja está completando? 10 anos. Puxa vida, então não é brincadeira. 10 anos é uma data boa, né? E por isso que está uma igreja florida, bonita, cheia, né? As pessoas alegres. Então nós vamos cantar aqui chegamos pela fé, tá bom, Anderson? Meu irmão, deixa-me ser dessa alegria que
essa alegria que eu sinto aqui. Vontade de glorificar essa minha garantia. O preço já foi pago na ordem da cruz. Vem comigo, vem louvar este nome. Amém.
nós vamos cantar uma canção que fala assim: basta apenas o olhar de Jesus. Basta apenas um olhar de Jesus. É uma canção muito fácil. A gente queria que vocês cantassem conosco, faz parte do novo CD do quarteto. E o refrão é muito simples, é só isso que eu falo para vocês: basta apenas um olhar de Jesus. E isso é uma verdade. Eu sempre gosto de citar a viúva de Naim. Tudo foi muito bonito, Jesus ressuscitou o filho dela, mas a palavra que me chama mais atenção é que Jesus olhou para ela. E é tão importante na vida da gente, as pessoas falam muitas coisas, e às vezes basta apenas o olhar do Senhor sobre a nossa vida, e as coisas fluem na nossa vida, amém? É sobre isso que nós vamos tentar. Glórias a Deus. Queria chamar o irmão Vital aqui à frente
Ele vai estar apresentando, o pastor que vai estar trazendo a palavra hoje para a gente. Boa noite, igreja. Boa noite. Eu não vou falar porque estou com dó, né? Mas gostaria de pedir as orações dos irmãos, a irmã Delfina, como líder do ministério e como irmã da igreja, organizou todo este evento, convidou o quarteto, Vida Nova, que não pude estar aqui, ela pediu para gravar, para sobreviver, mas com certeza ela mandou um recado para os irmãos, dizendo que ela está espiritualmente aqui, louvando a Deus junto com os irmãos. Pastor Wagner, por favor. Pastor Wagner Carlos é um homem de Deus, um jovem, tem um trabalho muito profícuo ali no Rio de Janeiro. Ele trabalha com jovens, inclusive ele tem uma palestra para jovens, que amanhã ele vai estar proferindo aqui na parte da tarde, está acompanhando a sua esposa, ali aquela jovem, a Beatriz, a Bia, que também vai falar sobre evangelização de crianças amanhã à tarde, e à noite ele vai estar conosco. Pastor Wagner é um amigo, é um companheiro. É muito bom ter o pastor Wagner conosco esta noite. Gostaria de agradecer ao irmão o carinho de ter aceitado esse convite. Que Deus possa estar abençoando o irmão. Vamos estar de pé para nós estarmos orando? E o pastor Messias vir aqui na frente, estarmos dirigindo a Deus em oração, em gratidão pela vida do pastor Wagner, pela vida da nossa igreja. Ele foi um dos pioneiros a ajudar este trabalho aqui neste local. Nosso Pai, nós queremos dizer ao Senhor, nós estamos felizes por estarmos na Tua casa. Depois de um dia, quando podemos desfrutar do Teu cuidar, do Teu caminhar conosco, nos livramentos, e a bênção, Senhor, de podermos cultuarmos nesta noite. Agora queremos colocar Teu servo nas Tuas mãos, Senhor, aquele que o Senhor trouxe até aqui, para entregar o Teu recado. Aquele recado que o Senhor já colocou em seu coração, nos seus lábios, na sua mente, e que agora, Pai, vai ser instrumento Teu para falar a todos os corações aqui presentes. Que ao sairmos daqui, ó Pai, saímos com a convicção de que realmente valeu a pena estarmos aqui. Use o Teu servo. Dá-lhe, ó Pai, o controle da sua mente e também a direção do Teu Espírito. É o que nós pedimos ao Senhor e pedimos no nome de Jesus Cristo, Teu Filho, nosso Salvador. Amém. O privilégio é meu estar aqui nessa noite. Quando o irmão Vital ligou, eu falei assim: não, você está falando com a pessoa errada, né? Eu sou Wagner do Rio de Janeiro, você é de São Paulo. Não, é isso mesmo. E eu é que agradeço a oportunidade de estar com os irmãos. Queria pedir para colocar o slide. Eu tenho dificuldade, como os irmãos aqui do louvor, né? De pedir que a minha esposa levante, fique de pé. É sempre a mesma coisa que as esposas fizeram, aquele tchauzinho. Então, está ela aí, bem bonita. Aí no... Quem quiser tirar a prova real, ela está aqui na frente de verde. Ela tem mais de 18 anos também, é bom dizer aos irmãos. Como é que a gente foi pregar que a pessoa falou, ah, ele é seu pai? Mas queria convidar os irmãos a refletirem sobre o tema, pode passar? Teu amor me refaz. Todos nós fazemos aniversário, hoje é o aniversário da igreja, mas há quem diga que a cada aniversário que nós completamos, menos um ano de vida nós temos, né? A gente completa e é o meu as bolinhas que eu vou dizer. É isso aqui mesmo? Se quiser trocar, eu troco. E eu acho que a cada dia nós precisamos ser refeitos por Deus. A cada ano de vida que nós completamos, independente se a pessoa que nós gostaríamos que viesse ou que nos presenteássemos,
independente disso, nós precisamos nos renovar e voltar à luta, voltar ao dia a dia. Tanto é que a Bíblia já diz que as misericórdias do Senhor se renovam a cada manhã, justamente para que você se torne uma nova criatura. Você levante da sua cama, pegue a sua cruz e sirva a Jesus. Quero te fazer a primeira pergunta. Teu amor me faz tema. A bolinha ainda está caindo aqui, né? Quer trocar uma da bolinha? Hã? Não. Se precisar, tá as obras, viu? Tá. Então, quer me dar uma? Então. É que ele insistiu, né? Só não posso cantar, né? Som, teste. Você vai acertando enquanto eu vou falando. E a primeira pergunta que eu queria fazer a você é: quando foi a última vez que você ouviu a voz do Senhor? Quando foi a última vez que você entendeu algo de Deus para a sua vida? A bolinha continua, cara? Deixa a bolinha para lá, né? Eu estive no Rio Grande do Sul em algumas vezes como missionário e na última vez eu fiquei aproximadamente 2 anos e já triste de saudade da minha família, lavando roupa. Deus falou para mim assim: por que você está triste? Você é como essa camisa que você está lavando em minhas mãos. Eu estou te preparando para voltar para o Rio de Janeiro. Você precisa passar por isso para voltar mais reluzente. Quando foi a última vez que você ouviu a voz do Senhor? Outro dia em casa, escolhendo feijão. Em casa eu tenho o privilégio de comandar a cozinha. E feijão é engraçado que você só escolhe o que não presta, né? Isso, o resto você passa assim direto. E aí depois que eu já tinha escolhido aqueles feijões que iam para o lixo, Deus pediu para que eu olhasse aquele feijão e aquele bolinho e disse assim: você era como esses, já separado pela sociedade, já excluído da sociedade, mas eu te resgatei e te trouxe para o meio da sociedade. Pode passar apertado 3 vezes. 1, 2, tá bom. Mais uma. E a segunda pergunta é: onde foi a última vez que você ouviu a voz do Senhor? A última da cozinha é que eu sempre uso aquela faquinha que está ali. Aquela que custa menos de R$1,99. É para descascar o alho, a cebola. Para tudo é sempre aquela. Não sei quantos tem dela em casa. Acho que todo mundo aqui tem daquela faquinha em casa. Pode não ter o outro, né? Mas o da Tramontina ali. E eu assim, com aquela faquinha branca ali, sempre uso ela para cortar o pão, o queijo. E aquele faqueiro da Tramontina eu ganhei como presente de casamento, quase 4 anos atrás. E entendi de Deus assim: olha, tá vendo aquele faqueiro lá, por que você não usa ele? Aí eu falei: não sei, é meu, quando eu quiser eu uso e tal, não tem necessidade. Porque geralmente a gente só usa aquele faqueiro ali, quem tem, quando é alguma coisa especial, um churrasco, né? Ou vai cortar um peixe. Mas diariamente. E Deus falou assim: você é como essa faquinha aí, de R$1,99. Ou que vai menos que R$1,99. Mas que está sendo usado. Vou fazer de novo a segunda pergunta. Onde foi a última vez que você ouviu a voz do Senhor? Pode apertar mais uma vez? O texto que eu escolhi para a nossa meditação é Jeremias 18, verso 4. Muito conhecido de todos aqui. Vai aparecer ali também. Vamos ler junto a palavra de Deus? No 3. 3. A palavra do Senhor que veio a Jeremias dizendo: levanta-te e desce a casa.
humildade farei ouvir as minhas palavras. E desci à casa do oleiro, e eis que ele estava fazendo a sua obra sobre as rodas. Com um vaso que ele fazia de barro, se quebrou na mão do oleiro, tornou a fazer dele outro vaso, conforme o que pareceu bem aos seus olhos fazer. Deus, eis aqui a tua palavra e o teu povo, que o Senhor tenha misericórdia de nós e nos conceda o privilégio de ouvir a tua voz, em nome de Jesus Cristo que oramos. Amém. Pode perguntar mais uma vez. Esse texto que nós acabamos de ler é tão simples como todas as três ilustrações que eu contei para os irmãos. Não tem nada de extraordinário nisso. O homem fazia e refazia os vasos de barro. Não está dizendo que na olaria alguém fez um vaso de cristal, ou um vaso de prata ou de ouro. Está escrito isso? O que, que tem de mais em ou além desse barro que pode ser feito na olaria? É um texto de um acontecimento do dia a dia, aparentemente tão comum quanto as coisas que eu acabei de citar. Na olaria, onde o oleiro faz e refaz o barro, Jeremias descobre a ação de Deus que modela e remodela seu povo, conforme os seus desígnios. Eu diagnostiquei na Igreja Evangélica dos Nossos Dias uma doença grave. Eu já tinha diagnosticado há um tempo atrás o Parkinson, que, para quem não lembra, é aquela que a pessoa fica mexendo com a mão involuntariamente. Eu estou fazendo estágio no asilo e tenho visto muitas doenças. E eu diagnostiquei a Igreja, que faz muito movimento sem a coordenação da mente, que é a Cristo. Tem pessoas dando cambalhota, pedindo dinheiro e outras coisas sem a ordenação da mente, do corpo de Cristo. Mas é que eu queria frisar com vocês hoje é o Alzheimer. Para quem não sabe, Alzheimer é uma doença que a pessoa que